Olá, meus amigos. Gostaria de apresentar para vocês hoje, além do meu amigo Paulo Neri, lá de Vacaria, o arco Obsession Ball o Evolution. Esse arco ele tem 32 polegadas de ATA, tem 6 polegadas de Brace 8. O peso dele, o peso físico dele é de 4,1 libras. É um arco muito leve, ele é equilibrado, tem uma pegada boa. Ele gera seus 350 pés de velocidade por segundo. Eu vendi para o Paulo no mês passado. Estive nos Estados Unidos promovendo uma caçada lá, participando de uma caçada em New Jersey com meu amigo Fernando Semião e o Sam Shever, o The Field Archer. E mandei esse arco direto para o Paulo lá dos Estados Unidos. Então daí ele recebeu semana passada e veio aqui para nós fazer uns ajustes mais finos na mão dele. Ele mora em Vacaria, dá uma hora e meia daqui. Resolveu me fazer uma visita pra gente estar podendo passar mais um conhecimento para ele, fazer o ajuste fino de pipe, de ancoragem, né? Esse arco ele tá com 27 polegadas e meia de puxada, 56 libras, ele é de 60, mas como a puxada dele é mais curta, vai diminuindo a puxada, consequentemente diminuindo a potência, ele vai dar suas 60 libras nas 30 polegadas. E como eu falei, é um arco muito equilibrado, muito bom de pegada. E é uma marca que nós pegamos em janeiro no ATA Show. Essa marca é uma marca nova no mercado estrangeiro, né? Lá nos Estados Unidos já tem uns 5, 6 anos. Então, queria passar a bola pro Paulo aí, falar o que ele achou do arco, da negociação que nós fizemos. Não, em primeiro lugar, eu queria dizer que o arco, fenomenal. Pela caçada que tu fez lá nos Estados Unidos, que eu acompanhei lá, me apaixonei pelo teu e resolvi pegar um Obsession também, né? Porque primeira vez que pegava um, que peguei um e não me arrependi de ter comprado contigo e compraria outro se fosse possível, mas na medida do possível esse aqui vai me atender a minha expectativa. Já deixei ele bem equipadinho, já tenho os equipamentos aqui pronto para dar uma saída para lida. Ah, ele tá com o Hastke AD Hunter, uma mira do Glow Range Rover, né? Range Rover, já tá com a pipe sem elástico. É, sem contar que hoje é um dos arcos mais bonitos que tem em termos de estética, né? O design dele ficou fantástico. As linhas dele, as curvas, as cams dele dá um ar assim de superioridade, de agressividade. E realmente, não é só na à primeira vista. Eu usei esse Fusion aqui na caçada, lá em New Jersey, em Towak. Tive um resultado excelente no primeiro dia, na primeira hora. Aí o Paulo gostou, eu tinha um desse aí já pronto lá para despachar. E tá aí hoje na mão dele. Vamos fazer uns disparozinhos ali para o pessoal tá podendo ver. E depois a gente finaliza o vídeo. Espero que todos gostem mais uma vez dos vídeos que eu faço aí, que eu posto no YouTube. Aí, na sequência, vamos ver os tiros. Um abraço a todos. Valeu, pessoal. Então agora vamos ver os disparos aqui. Distância de 20 metros. O pessoal vê como o arco é compacto, silencioso. Extremamente veloz. Tá indo. Thank you.
Nossa, meu. Agora. Então, esse aí foi o agrupamento do Paulo. Não foi muito bom, digamos assim, porque ele está cansado e com uma lesãozinha no ombro. Mas o arco ele está leve, está com 56, menos de 56 libras, que eu medi na balança. A galera aí viu então o resultado do arco. Mas se puderem prestar atenção no som do disparo ali para perceber o silêncio do arco, a velocidade. Um arco extremamente veloz, muito bom. Show de bola, galera. Valeu, brigadão. Giba, agradeço. Sandro, valeu.